Olá, sou Jandira Carolina, meus colegas José Edmilson e Daniel Eduardo. Somos alunos da EREF João Bento de Paiva, do sexto ano orientado pela professora Emília Emanuele. O tema do nosso trabalho é Minecraft, uma forma divertida de aprender. A educação vem passando por um processo evolutivo na forma de ensinar e aprender. A tecnologia tem sido utilizada como uma preciosa ferramenta nesse processo, já que proporciona formas lúdicas de aprendizado. As características do ensino têm passado por mudanças e as quais devem estimular os alunos a serem mais participativos e assim valorizar o papel do professor, pois acredita que esse não é apenas um transmissor, é sim um mediador entre o aluno e o conhecimento. O ato de jogar está ligado ao sentimento de prazer, estímulos emocionais e autoestimas. Quando misturado com o conteúdo, desperta o interesse dos estudantes para a sala de aula. O jogo atua como ferramenta motivadora para os estudantes, já que é uma forma divertida de aprender. É o meu ponto. É um jogo que permite desenvolver a habilidade de criar, colaborar e solucionar problemas em um ambiente imersivo, onde o único limite é a imaginação. Ainda esta versão é tratada como uma plataforma de aprendizado baseada em jogos que estimula o interesse pelos conteúdos para poder criar seu mundo. Possibilita a descoberta e extração de matérias-primas, ferramentas artesanais, construção de estruturas ou terraplanagens, e dependendo do mundo de jogo, pode até combater inimigos controlados por computador, bem como cooperar ou permitir contra outros jogadores no mesmo mundo. Nesse universo, é possível inserir conteúdos pedagógicos, tornando o ato de estudar e adquirir conhecimento mais prazeroso e de fácil entendimento. De que forma o jogo Minecraft contribui para o processo de ensino-aprendizagem? Quais as possibilidades dos alunos aprenderem a gerenciar suas emoções para desenvolver suas competências sociais e emocionais, com participação efetiva nas atividades? Jogo Minecraft é uma ferramenta potencial e valorosa no processo de ensino-aprendizagem, pois traz o universo da sala de aula em um jogo que é conhecido e traz parte do mundo das crianças, sem contar que é animado. Ele tem a capacidade de despertar a curiosidade à medida de alunos se inserem nos conteúdos, compartilham suas experiências e como outros elementos novos ainda não utilizados nas aulas pelo professor. Entende-se, então, que esta ferramenta proporciona a participação do aluno em novas aprendizagens, que é o primordial para ampliar suas habilidades em relação à liberdade e autonomia na tomada de decisões em diferentes momentos do processo que vivencia, para se atingir as metas educacionais e fundamental algum componente do jogo, tais como criação de desafios, atividades e jogo que tragam informações relevantes para o conteúdo, recompensas
Participação de grupos para interação durante o processo a tecnologia adequada. Atualização do Minecraft Education como ferramenta pedagógica faz resultados positivos com relação ao processo de ensino-aprendizagem do estudante. No entanto, é possível lembrar que a aplicação deve ter objetivos claros quando o conhecimento que se deseja construir como os estudantes para assim ser aproveitado ao máximo a aprendizagem. Obrigado pela atenção.